De onde é que isto saiu? Eu acho que isto também tem que pôr eletrónica. Está bem, mas é mais barato, é só um motor. É mais um motor e... Não te aproveito, não te aproveito, está quietinho, vai te lixar. Queres 2.4 ou queres 40? Vai te lixar, moço. Está quietinho. Não estragues. Olha lá, o barulho está aí à espera da outra coisa. Não tudo quanto mexe nisso. E porquê? No norte era bom. Olha, pois, com certeza que está. Está lá, estás tu como ao feitiço, não é? Isso, devagarinho. Devagarinho, calma, que ainda não passou o perigo. Agora é que está o perigo. Exatamente. Não vais mais uma, vais outra. Nada, vamos. Filha! Desapertas as rodas? Claro! Ainda há pedido que o meu irmão subiu aí! Como embrulho, Dário! Calma! Ele está na descida, ele está na descida e depois a subida, que é a minha mão sobe, sabes? Olha, e o teu rate não sabe se sobe lá? Não sei, não. Nem aqui. Olha, tu estás com o motor? Não. Não. Os motores chegaram às 6 da tarde. Já tinha o motor posto, tudo como deve ser e eu... Não, e já viste o peso da câmara deste lado para ajudar. Mas aí há... E está a levar já! Mas se não, o Ricardo ele até pode, agora aquele é que não vai subir. Aquele? Aquele tem aqueles pneus monstruosos. Ora, agora ali é que a porca torce o rabo. É ali. Queres ver? Qual é a dificuldade? Olha a câmara. Qual é que é a dificuldade? Eu não percebi. Vais captar aquilo lá em cima. Então deixa lá outra vez que eu não vi. Não, mas eu vi, pá. Por isso é que eu estou com uma fome que nem vejo. Aí estás. Vou optar por este. Não, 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 tu é ali, não. Tem que ser mesmo aqui. Vocês não, então. Com o Rate, mas estás a brincar comigo ou quê? Espera aí. Oi, temos ajuda. Os skills é que podem... Um encostezinho? Não. Não, isso só. Dá a volta lá bem em cima. Isso. Isso assim. Agora é que... O problema é que a minha roda não cá para ali, nenhuma de cada lado. Não, mas vocês passam bem aqui. Aqui passei. Aqui a dar a volta aqui é chato. Ali é chato. Mas por outro também pode ver só se sobe e depois testa. Vamos ver. Exato, meta-se. É um desafio, só por ali. Parece fácil isso. Te parece fácil isso. Não é água. Foi assim? É isso. Estou farto de ver este carro nos filmes, pá. Esse carro já enjoa, pá. E este carro está a andar muito rápido. Vamos pensar assim, não tem tempo para filmar. Isso é chato. Thank you.
Essa vai ser travada, então. Essa consequência, lá está, estás a ver? Aí consequência. O 27, uma vai travando, vai deixando avançar. Por onde? Yeah. Sim. Estou a suar. O gajo está a tentar com este aqui voltou o troféu. Não é isso, não é nada. Passou-me aqui à frente do abominável homem das neves. Cuidado aqui neste buraco. Tens que virar para lá de baixo, não, é o inverso, isso, assim. Pronto, agora é de descer aqui. Esse jeep, volta lá atrás, que é para filmar. Desculpa lá, vou. Vai, volta lá atrás, volta para trás. Vai. Ah! Acho que cuidado aqui neste buraco. Ah, é o tal do... que está no outro vídeo. É. E é de ser por... aqui. Cuidado com o quê? Com o buraco. Oh, Zé, espera aí, se faz favor. Volta atrás, Zé. Espera aí, volta atrás. Estes gajos não querem ser filmados. Volta atrás, que é para te filmar. Anda não, atrás. Não quero anda atrás. Vai lá, tudo atrás. Vai, pode. Olha lá, qual buraco é que estás a falar, Dário? Este aqui. Ah, porquê que era este aqui? Não, esse é pequeno. Isso era ali, oh, Dias, isso era a linha do comboio. Aqui? Yeah. Há quanto tempo? Há muitos anos atrás. Calma contigo. Mas é que mete muitos anos mesmo. Tem calma, mete no chão. Olha, era aquilo que se vê ali. É.